Ô, Cretinho, fosse bom que você transmitisse, né, ô, Cretinho? Só o É, ô, jogo, né, Cretinho. cara? Só o jogo, na cara. Não Beleza. entendi. Fosse bom que você transmitisse. Você Sabe por quê? é Quando você porque falava você ia aqui, ó, falar aqui, aqui, aí ó. não olhava na Aí tela, nós não sabia era onde tava, na tá ligado? live, né? Aí Pode crer. é mais fácil, Eu não falava precisa nem aqui. comunicar. É só falar, tem Eu gente, falava né? Já olha aqui. na telinha, porque o jeito que você fala não adianta nada. Eu falava aqui, ó. Botava meu pau Aqui. na frente do. E cara aqui comigo, dos É, containers, você mirei nos toma containers pau, da direita, o otário. cara veio da esquerda ontem. É, tá sabendo falar. Ah, mano, que merda. Eu baixei um aplicativo aqui que eu não vou falar em live. Que é perdido. E não tô conseguindo abrir esse Matheus, graça. cretinho onde morreu pra. Mas pensa num bichinho rando. Rando. Não, Mas eu aquele saí hoje mesmo. randãozinho que comprou hoje, o console assinou hoje da Game Pass por Não, um real ainda. não, aí fala pro Matheus dos caras que Douglas. tá, mano. O cara Rapaz, pelado no peraí. final. Ih, randãozinho, velho. E aí, Cristian? Porra, é essa? O cara só tinha arma e. Uma arma e 30 balas no pente. E me acertou as 30 na cabeça de Tinha tirar. mais nada. Ele tinha colete, tinha capa, não tinha nada. Não, o cara tinha capa na garagem. Mentira. Da KM lá na pedra. Vamos puxar o prédio. Tá afim de disputar não. Maluco indo Já prédio, viu alguém? cara, velho. Mas o prédio não está Já um do viu alguém lado do chamar outro, de velho. Tem MP? lá na esquerda. Não, Cristiano, eu Cristiano, não sou tão famoso o Eu Cristiano, suficiente não sou tão de você famoso. abrir e Você botar os vírus abrir assim, e botar os velho. Eu não vídeos. divulgo em lugar nenhum, velho. Só Ah, abro mano, e já vai era. saber. Mas sempre tem um pra chamar de MP, isso que é triste. Daqui a pouco brota, cara. Talvez, não sei. Não é sempre que brota, não. M4 ali, se der pra Cara, achar caiu na M4. esquerda. Mata os caras, hein? Cara aqui embaixo. Olha o Ah, é o maluco aqui Sam? atravessando a Olha o pista maluco aqui aqui agora. atravessando a pista aqui agora. Cuidado, mano. Ele vai se lá que eu tô com Ele 30 tá balas atravessando ainda. a pista, Zé. Entrou no teu Olha esse cara aqui, tirando o meu. prédio, meu garoto. Entrou no teu prédio, meu garoto. Eu tô ligado já. 30 balas, eu nunca consigo derrubar um carro. A bala nunca conseguiu Tem derrubar. mais de 30. Os caras desarmados. Tem cara em cima do meu prédio, bugais. Beleza. Caralho, cara, Segura, que velho. susto. Segura, velho. Tô sem bala, cuzão. Tô sem bala, tá vendo? Aí, então. Eu tenho essa bala aqui agora. Valeu, falou. Ó, os caras tá vindo na garagem Os caras aqui, tá ó. vindo na garagem. Caralho, já. Segura, segura. Se eu pego bala aqui. Segura, pego bala aqui. Tô com 30, só vendo. Com 30, só vendo. Eu tô vendo, tem um ali na frente, só que não é Tá, no mesmo tô ali na squad. frente, só que não é no mesmo squad. 85 comigo, guys. 85 comigo, guys. Lá, não tem. Tem Não, tranqueira também, tem, mano. tranqueira também tem, velho. Da garagem, isso aí? Na garagem, isso aí. Ah, foi na minha, já jogou HN em mim ali, cadastro. Tinha dois ali na garagem. Alguém Vamos tem botar lá. kit, hein? Eu tenho, vem cá. Não. Não. Vem cá. Erra pra gente brotar lá, velho. Dá pra Tem que gente aproveitar botar essa lá, velho. trocação curta que eu só tenho 12. Tem em cima da torre, pessoal minha? Tem, topo da torre. Vocês estão com essas porra desses tênis, velho. Eu não tô entendendo a China. É, mesmo barulho, filho da É. puta. E tem cara aqui No prédio baixo. No prédio baixo. Vamos voltar lá. Ele tá telando ali na porta ali. Tá de DP, o filho da P. Tá vendo. Opa. Opa. Vou subir. E tá embaixo. E tá embaixo. Quer ver? Tá aqui, ah, mano. Tá tava em cima. Tá Mulher onde? ambilinho Tá onde? ainda, mano. Pegou aí? Finalizou, mano. O Finalizou. cara tá telando ali, velho. Tá telando ali. Olha que doente. Entrou. Tem
Tem mais aqui. Fazendo aqui escondido, velho. Tava achando o clichinho ali, ó. Tava achando o clichinho ali, ó. Viu no prédio em cima? Prédio de cima, prédio de cima, prédio de cima. Pra direita aí. Pra direita aí. Tá sem capa já. Tá miado. Eu tô sem capa. Esse prédio da frente onde vocês caiu? Pra direita. Pra direita. Subi pela outra escada ali. Pela outra escada ali. Dei capa. Tá atrás de você. Dei capa. Eu tomei também. Tá atrás de você. Também. Acho que eu vi, velho. Ao vivo. Acho que eu vi, velho. Só no chão. Outro correu. Outro correu. Só no chão. Olha o que tá. Caralho, onde cara, tá? Não cai não. Caralho, onde cara, tá? Cara. Tá aqui, ó, no murinho minha frente aqui. Ele tá se rilando, se pá. Tá se rilando. Olha o kit aqui, Megazord. E ah, tem mais um vindo atrás. Calma, calma. O cara tá vendo que a gente é lá, velho. Ai, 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 botou mais. Calma, o Santi fica aqui. Cadê ele? Tá com o kit aí, velho? Troca o kit aí, então. Tem tá tancando lá de cima, velho, da porra do bagulho lá. Da porra do bagulho lá. Da porra do bagulho lá. Lá no. Lá no. Pelo lado do Twitch. Tem mais ainda, velho. Cara. Mais ainda, velho. Cara. O deck correu, velho. O deck correu. Tava telando aqui. Caiu, tudo que eu vi. Caiu, tudo que eu não vi ele correndo, não, velho. Ele deve tá telando aqui ainda. Ali, ali, tá aqui embaixo, tá aqui embaixo. Tô aqui, ali com o. Tem mais vindo aqui na guarita aqui. Jogou aí. Jogou aí. Vinícius. Olha os caras aqui no. Aqui, os caras não param, viado. Os caras não param, viado. 3 kills de cocaína da parede. Caindo da parede. Aí voltou. Né? Aí voltou. Fudeu. Aí voltou. Porra é essa, velho? Porra é essa, cara? Ah, ô, cai o telador da porra. Vai lá, vai. Cima do prédio, você vai tomar, velho. Cima do prédio, você vai tomar, velho. Vai tomar. Tô aqui, velho. É só assim você. Meu Deus, os caras estão demais. Os caras estão demais. Olha as vidas dos caras. Vai virar um parado. Vai virar um parado. Normal geral parado. Normal geral parado. Quando eu fui subir o prédio. Quando eu fui subir o prédio. Eu tinha um arrombado lá em cima de. Tinha um arrombado lá em cima. Ainda era milinho, velho. Ainda era milinho. Arruma aí, torneio, gente. Arruma aí, torneio, gente. Ô, oh, na moral, mano, foi um xamão seco lá. Tô de cara com um cara de escadouro chamado Milinho, filho da puta, velho. Era ele que tava lá em cima? Era ele que tava lá em cima, velho. Não, se liga, ele deu 3 tiros. Aí ele acertou 2. Aí ele ia voltar pra trás, ele viu que era ele, voltou e finalizou, velho. Ele entrou em choque, ele já ia correr. Ele não ia me finalizar. Mas ele viu que era o C. Aí ele vê que era meu ele. Meu Deus, ai, deu C, né? Tipo, mano, mas eu tomei um susto, velho. Vou pegar o bagulho aqui. Milinha, milinha. Da porra, velho. Milinha arrombado. Só de lembrar de ontem que ele tava me tocando de mensagem, eu tô com raiva dele já, velho.
Tem como não. Assim é fácil, né? Cara, o capitão não vai chutar. Tô em choque. Que desejo. Eu tentei transmitir pelo computador, não apareceu na webcam, mano. Claro, você é muito feio, mano. Claro, você é muito feio. Tem que ajeitar alguma coisa. Tem que configurar, velho. Mais fácil comprar a webcam. O problema é que o mais difícil é ter o dinheiro. Então não é fácil. Não, fácil é, tu pega, vai lá e paga e compra, tá ligado? Mas o difícil é ter o dinheiro pra ir lá e comprar. Cleitinho e suas lendas. Mano, não, não diga que você fica sem as suas não, lendas. Cleitinho, né, Cleitinho é muito bravo, velho. Não, não, o cara, mano, é né, tava quietinho, Cleitinho. Hein? Pra ajudar na logo, não tem uns 10 reais. É, pois é, só mano, lá e comprar e corpar, né? Não. Não, é assim. Porra, Cleitinho, porra, Cleitinho. Não tem que falar, Cleitinho. Tem que falar. Ah, se fudeu vocês, né? Eu caí aqui embaixo do querer, viu? Tem cara aí. O cara que eu queria pegar. Cara, esse cara tá com o capão, velho. Ele quer aqui? Tá aquele do seu? Ah, pegou a menina. Aí ia ficar puto. Tá de SK12 também. Tá aí o cara aqui embaixo? Alguém viu? Aí o cara aqui embaixo? Não. MZ. Tá chegando aqui agora, aqui. Tá chegando aqui agora, gente. Lado? Lado? Ó. Vem cá. Capa, já caí aqui. Protege aqui, o cara tá subindo. Ele entrou aí embaixo, mano. Ele entrou lá embaixo, né? Ih, mano. Oi, cara. Caralho, pra caralho aqui. Derrubei um em cima do vermelho. Segura. Tá aí aqui. Porra, é essa, geral decidiu rushar. Caralho, é o gênio. Descritinho. Mano, o Matheus me travou ali, não consegui descer a escada, puta que pariu. Caralho, dois squad, velho.
Ai, meu Deus. Cara, nós somos mortos. Sério, Cristian? Eu fui usar 2x, sei pra quê, velho. Eu só vi a mira do Mateus pra lá e pra cá, se eu não achava nada. Não dá, velho, não tem como. Não dá, velho, não tem como. Eu tenho usado o LB ali, velho. Não dá pra tancar, velho. Caralho, fiz a mira errada, velho. Caralho. Engraçado, né? Eu derrubou um ali que os caras viram uma trocação, mas aí rushou todo mundo, né? Pois caraca, é, ninguém tá do lado ali, velho. O cara tá nas costas do Megazord atirando, não acertava nenhuma bala no Megazord. Eu não entendi que como que o Sam morreu ali. Eu também não entendi nada, cara. Eu olhei, tava com o nome do Cleitinho em cima e o cara sentando bala em mim. Falei, Cleitinho, tá algum na janela, né? Porque o cara tá atirando na janela, errando tudo. Acertou um tiro em mim, velho. Eu cheguei assim quando vi, mas é o Megazord aqui, o cara tava atirando pra parede. Aí tá ali, não acertar lá. O Megazord tá velho. Meu Deus. Mas eu não entendi nada, velho. Amor, nossa, que a gente. Agora o cara derrubou o Sam, nem vi, mano. Era o squad do Mito, aquele Regis ali, tá ligado? Aquele Regis, tá ligado? Pra dar uma puta, tava lá de novo. Nenhum tomou lá no prédio. Finalizei logo. Eu não entendi logo, nada, mesmo. Mano. Eu não entendi nada. Matou um foi rolado e solado. Ih, caraca. Eu vi o Matheus procurando alguém lá embaixo com a mira dele. Não, a minha mira não, você é louco. Depois você olhando o mixer lá, o tio. De hoje, Cristian. É ruim demais quando acontece isso aí, você não é maluco. Outra vez a espinela que eu dou. Vai aparecer a máximo 144 pima e dá pra ver alguma coisa. Falando os prozinhos. Quem que botou esse título? PUBG. Ah, nós pega dois mapas bons e morre de vai de lobby, nós merece um miramarzinho, né, mano? Miramarzinho pra dar um castiguinho, né? Mas não, puta castigo, ligeiro. Porra, dois mapas bons seguidos e cair esse lixo. Dois mapas bons seguidos e cair esse lixo. Não entendi nada. Creitinho, não entendi nada. Tem um cara aqui. Derrubou o maluco, tá? Derrubou o cara lá, daqui a pouco o cara derrubou, ele tá lá no vermelho, ele tá lá no vermelho, junto. O Betone aí, Cristian. O Betone aí, Cristian. Dá jeito. Ah, meu Deus, eu fui mexer aqui. A gente não oferecer a alma. Gravamos nós de lobby. O castigo, tipo, não basta ser mirar a matriga, tem que passar longe de pecado e é o pouso,
quê? Eu tô fudido, mano. Tava mexendo no bagulho aqui. Tem dois malucos aí com vocês embaixo. Vai cair no chão, ó. Uhum, tô vendo. Eu vou pegar o carro pra tentar atropelar o velho. Ele tá longe. Ah, ele viu em cima. Ele tá vindo atrás do Mega por baixo. Filha da puta. Que eu não continuo seguindo o cara, velho. Winchester. Tem uma UP aqui, ó. Peraí. Bom, valentão, foi atrás desse cara. Tô sem bala, O cara capa o colete. Volta também. Colete honra, então não voltou. Véio. Aonde é um? Tem M16 aqui também, ó. Tem nem capa nem colete, vou botar a prédia, velho. M16 aqui. Vou botar a prédia já, velho. Tá dentro da salinha ali embaixo dessa escada aí, velho. Tem prédio? Alguém sabe? Acho que não, velho. Só se esse cara correr. Tem prédio. Tem. Em cima? Qual? Embaixo. No meu aqui, ó, no, do, do lado. Esse aí, não. Poder, segura aí, prédio. Oxe, o maluco pulou. Sai daí, ô filho da puta. Vem. O squad dele vai vir, guys. Vai, eu tô sem colete. Eu tá também tô sem colete, sim. Pera. Cuidado. Pô. Cara, já veio o seco em ti, velho. Foda-se o que ele tava ali atrás dele. Peguei o jeito. Aí, mano, o bicho veio na secura, não sei o que você tem. Ah, tem mira, deixa eu pegar a mira curta lá no fundo lá, velho. O cara veio na secura querendo pegar o Sam, viado. Tem mais, será? Deve ter. Coletinho aqui, ó. Peguei um já. Mini 14 aqui. Estendido aqui, acho aí. Não tem mais ninguém não, viu? Vou tirar a moto aí, o posto aqui. Ih, o Cleitinho. O Cleitinho virou stream também. Cleitinho gameplay.
Cleitinho, vou te convidar pra co-stream. Aí você aparece junto lá, velho. Beleza. Vou te convidar, calma aí, deixa eu deitar aqui. Deixa eu ver como ficou a vida. Aí, ó. Eu acho que é assim. Aceitei. Acho que é assim. Aceitei. Aceitei. O que é meio punho? Oi? O que é meio punho? Ingressou. Ah, o Sansa vai brotar. Sai, Sansa! Sai, Sansa! Ah, mano, mas deixa o áudio de você, não fala com o áudio de vocês, não. Deixa o áudio de uma live só, velho. Amei, vai, Meg, entra aí também nessa porra. Vai, Meg, entra aí também nessa porra. Escolha inteira pra mim. Mano, o squad inteiro transmitindo. Ah, não! A cara aqui, que cara aqui! Opa! Da puta, mano. Mano, me relaxa aqui, eu fiquei em choque agora. Vou tá ligado com aquilo aí. O cara tá me ganhando, hein, cara. Ah, mano. Que filha da puta. O cara no bug à toa, velho. O bug já tava miando. Sei, mano, só tinha sido três. Esse aqui virou do prédio, mano. Esse aqui já tava me mirando ali quando eu avisei. Oi, velho. E bem na hora acaba minha munição que eu vou finalizar. Pô. Ah, mano, se fuder, eu não tinha carregado M4. Esse moleque doente da porra, velho. Doente da porra, velho. Passa com bug mesmo em meio de pecado, dentro. Então. Bug mesmo em meio de pecado, dentro. Tem 9mm? Pega isso. Tem lá no Mega lá. Aqui tem aqui, ó. Mega na fábrica de bagulho. P7 no final aqui, Santi. Dropei. Foi vocês? É, tem um assistindo aí, Matheus. Daí, gurizada. É o... Fazer o Yolo. Opa! Aquele que eu comentei contigo lá, lembra? Uhum. Então é ele. Ele é um, tipo, um Cleitinho, tá ligado? Qual é, Mega? Dá pra ver minha... Como que faz? Não, você não vai entrar, não. Como que faz pra ver nós três? Não, então nós tá com o stream. Como que faz pra ver nós três? Tem que compartilhar o controle. Tem, não, tem a cruzinha não, do lado não. Aqui, a cruzinha. Tem a setinha pro lado na tela, pô, você aperta ali, dá pra ver. Agora todo mundo tá de Jean Sun aqui. Ah, tá, tô vendo aqui. Pera aí. Vai se não voltar, né? Tô vendo aqui. Tô sem mirar logo, rapaz. Vamos se dividir, vamos se dividir. Dá 8x aí, dá 8x aí. Não, esse cara vai ter que, esse cara vai ter que. Olha esse cara aqui, Leijão. Quer só... Vou matar, pô. Tava querendo trollar, só. Ei, mega. E? Você não vê aqui? Não vê aqui. 7.62 pra mim, só. 7.62. Pega aí, tem um pitch. Caralho, eu fiquei preso aqui. Ó o seu cu. É kit aqui, velho. Tô com 5 já, velho. Tô safe. Kit cinco, eu tô suave. Pega aí. Aí, apareceu aqui. Dá pra ver? Tá normal, mas ô, imagina, é feio da porra, hein? Vai ver, cara. Ó, mano, vê se a minha dá 1080, velho. Mano, vê se a minha dá 1080. Acho que dá. A minha dá... A minha X. A minha acho que não dá nem 5.44. Caralho, beleza. Tem que configurar. Tem que configurar, velho. Mas acho que é automático, eu não sei. Automático, não sei. Eu acho que tem que... Acho que não sei, não sei. Acho que... Aqui,
alguém aqui, tio. Tem que roubar a cena. Nem tem aqui pra ver a qualidade que tá. A minha dá pra ver. Qual a minha, tá falando? É. Ah, tudo baiano. Tá, tá afoga aí? Apenas chat, apenas áudio, partilhar, peão, tá afoga aí, pelo menos? Tô me atirando aí. Tá, presta atenção aí, tá, rapidão. Vamos achar nos caras ali. Tem que ter de configuração aí. Nem aparece qualidade ali. Tá lá no golpe. Eu dou uma. Aham. Eu quero pegar ele daqui, porra. De 8x. Faz o bait no carro, vai lá. Tá andando. Eu não tô vendo ninguém. Tá lá no caminhãozinho na esquerda lá. Telando pra caralho. Atirou pra porra. Olha lá, ele vai aparecer pra tirar. Ô, cara, não me fez. Tomou um capa só, como que eu errei? Ah, o Cleit já pegou. Vai, Cleit, vai, Cleit, vai, Cleit. Sam, já pode rushar já, Sam. Já pode rushar já, Sam. Eu não sei. Vou dar sorte. Dá sorte. Tá aqui, Sam, comigo aqui, ó. Entrou, pô. Cadê, Cleit, você derrubou? Não. Cadê, Cleit? Aqui, ó, tinha deitado aqui, ó. Eu vou pegar a carguinha aqui, né, pai? Padrão, Cleit, é só você jogar. Caralho, troquei meu capo sem querer. Mano, não tá. Mano, eu tô com 7 smoke, velho. Mano, eu tô com 7 smoke, velho. Meu amigo. O baianão com a mutante é só 3x. Eu sei por que, mas tá. Ui. Cara, não tem nada de 7 metros, hein? Vamos botar na câmera de 8. Fui que foi. Ô, dropa 10 balinhas aí, rapaziada, pra quem quiser. Tô vendo uma. Ah, M24 em mim. No meio assim. Vem. Dropa aí pra ele aí, ô Mega. Ô, Mega, ó. Nossa. Dropa 10 balinhas pra ele aí, gente. Aqui na minha balinha. Frente aqui, ó. Deve estar no aberto ali. É só um, mano, sério? Só um, sério? Tá aquele daí, só tá aquele daí. Consegui entrar na moto? Consegui entrar na moto. Não. Dropa muni. Vou tirar outra canela aí, Sam. Cadê você? Aqui, ó. Você já derrubou ele já? Meu. Já que é o bagulho dele então. Ô, tem que meter o pé pra essa 6. Relaxa, tem que estar. Que? Peraí. Que? Uma, duas. Três. Peguei três, só tô com medo de tomar a direita. Não morro, tá descendo. Eu tomo a três, pode confiar, pode confiar. Tem outro lá embaixo. Tem dois, é dois, gente. Comigo. Tem um mais embaixo. Oi? Pode deixar comigo, tô rushando. Vou só usar o kit, segura, usar o kit. Não. Eu tenho visão, segura. Meu Deus, velho! Tô me healando, segura. Leito, marca esse daqui do 75. Derrubeu. Marca ali, cara. Até peguei. Olha aí, voou pra cima. Nossa, 8x com zoom não dá, velho. Pula demais, velho. Bastante kit, então tô suave em preocupação, kit, guys. Suave em preocupação, guys. Pega aqui a M24.
que aí pra nós. Mano, ali não tinha nada. Meu carrinho foi que foi. Ô Mega, você tinha um webcam, não tinha Mega? Por que você não mete uma gameplay, Meguinha? Você não era o formigão gameplay de lá? Mega. Mega. É que ele estufia a bullying. Daí ele parou. Ih, dropei minhas bandagens sem cake. Boa. Aí. Bora. Deu longe essa porra, hein? Deu longe essa porra. Vamos pra aqui, ó. Podia fechar. Cuidado com o bug pra rodopiar eles, hein? Cuidado com o bug pra rodopiar eles. Presta atenção, quem é que tá dirigindo o cliente? Putz. Feitinho não, hein? Feitinho não, hein? Vai por mim. Para aqui no topo da esquerda e me rilar, velho. Tá miado, não gajo não. Tá mais spray igual também na screen. É, tomou um sprayzinho. Meu gás, cagado do moleque. Não faz spray aquilo ali. Foi. Litinho, você ganhou uma screen. Você carregou alguém? Foi mal. Não entendi. Nada. Então bora. Bora. Para disso. Nossa, eu tô lá em cima pensando que eu vou dirigindo. Tava zoando. Ah, você vai subir, velho. Nem que eu tome spray, mas você vai subir. Aí, porra, você tá me tirando. Na frente. As casas, será? As casas, será? É, acho que é. Só que eu não tô a fim de tomar gás, Cristian. É, nas casas não. Ali, ó, o cara paradão ali, Cristian. Você dá um capinha. Demorou, mas, Cristian? Não, não tinha visto. Tá com visão aí, Cristian. É o meu carrista, pega meu carrista! Eita porra, vem, Cristian! Mano, meu carro foi embora! O carro foi embora, velho! Foi embora! Tá, vou meter o pé, velho, vai tomar gás à toa! Tô ouvindo o carro! Tem duas pessoas assistindo, deixa ele rir lá, quem lá, será que é? Deixa ele rir lá, quem que é, Cristian? Tô confuso! Bora! Ó, preguiça de ladra, tá, tomar gás! Ladra, tá, tomar gás! Espera ali aqui na borda. Para o carro aqui, né? Para não descer. Para o carro aqui, né? Para não descer. Não. Cadê? Tem que ter juiz aí, né? Tô de. Minha mira para dar spray também é 3x. Minha mira para dar spray também é 3x. Esse tem carro lá, velho. Tem. Esse tem carro lá. Tem, gente. Fuzil, do mesmo jeito. Eu vou ter que dar uma olhada só por trás. Ó, tô vendo o cara. No 30, cadê? Lá, no 30. Tá, desce pra casinha lá. Vou levar uma, quer ver? Litinho, foca aqui atrás, Litinho. Vai atirando lá de baixo. Ô, tô tomando ele, só não fica parado, só não fica parado. Só não fica parado. Cadê os caras, velho? Cadê os caras, velho? Caralho, é sério.
porra é essa, velho? Mas eu morri pro gás. Esse gás não dói ainda. Olha os caras correndo no campo aberto lá. Os caras correndo no campo aberto lá, velho. Dei uma. Bug! Pera, pera, pera. Bug aqui na direita aqui. Fudeu? Que foi? Cara, tá vindo, tá bom, tá. Minha frente aqui? Minha frente aqui. Tô vendo ninguém, mano. Toma. Meu bicho. Tá pior que você tá mesmo já. Ó, tô vendo ali atrás, no 235, Matheus. Subiu ali agora. Olha lá, ó. Lá na igreja, lá. Na igreja, nessa casa branca ali. Você é fiel ao Gapão, logo, velho. Você é fiel ao Gapão, logo. O cara vai decorrer. Cara, eles tinham falado que a gente nem viu. Cara, a gente nem viu. Cara, 33, nego viu, velho. Caralho. Realmente eu não tenho que correr pra nós, mas bala isso que eu... Fiz comer ali. Tem cara aqui na direita, não tem? Tem cara aqui na direita, não tem? Vamos pegar um morro aqui, velho, cheguei. Vamos pegar um morro aqui, velho, cheguei. Tem 7 metros aqui em cima. Cheguei, cheguei. Não vai fechar aí, velho. Não vai fechar aí, velho. Isso aí daí vai ser mó inferno. Isso aí daí vai ser mó inferno. Ó. Opa. Tá bem aqui na borda aqui, ó. Tá bem aqui na borda aqui, ó. Só brotar, só brotar, só brotar. Brotar, só brotar, só brotar. Foi daqui, não foi? Foi daqui, não foi? Tô vendo uma moto ali, tô vendo, no tô vendo o cara ali, tô vendo o cara ali, tô vendo, tô vendo, tô vendo. 320 ali, ó. 2, 320, 325. Eu me visto já. Cadê o outro? Não, mais de baixo eu já vi. Lá atrás, né? Só que tem um que tá de 24 e eu quero saber onde que ele tá. São três então. Um deles cai, são de 24. Eu acho que tá entre as pedras. Ah, tá aqui, rushando nós aqui, ó. Tá porra, ganhei! Vem cá, vem cá, nem fodendo-se. Tem os olhos de trás do Galpão mirando nós aqui. Só subir, velho. Nossa, mano, que porra foi essa? Pô, não sei o que que nós tá fazendo. Os caras cercaram. Não, mas... Não, não tem nem que falar. Não. Que a gente foi do Cretinho, hein, Cretinho. Cretinho não viu os caras funkeando? Ô, louco, Cretinho. Não, eu vi, mano. Eu falei tudo, os caras tava. Tinha o galpão, tinha aqueles ali. E tinha o... O cara que eu tinha de cara 28, que tava muito perto, né? Quero que agora.
11 horas. Quem tá vendo é viado. Putz, começa com essas paranoias não, velho, pelo amor de Deus. Paranoia, Matheus. Não? Tem a lista. Não, primeiro Pitinho, não tem cretinho. não. Pensando bem, você dá um. Não, você pode dá um, não. desembacando lá, hein, Pitinho. Entendi. É um squadzinho bacana. Pô, você tá falando mesmo? Não sei. Squadzinho, o Cretinho, o Dixon e o Comico Pô. Ah, tá, o Comico Pô. Ah, tá, o Comico Pô. Ah, o Luiz Knight. O Luiz Knight. Oi, Comico Pô. Era tu. Como que é? Ele foi no Facebook, ele foi no Facebook do Matheus, né? Ai, comendo o cu de quem tá lendo. É tipo, mano. Ô, o bagulho é um meme, o cara falou o próprio meme, velho. Bicho burrão, velho. Comendo o cu de quem tá lendo. Ele tá valendo o bagulho, tá ligado? Eu, sem sentido algum, velho. Aqui ele vai realmente, isso come cocô, que é possível, não velho. Dá, velho. Como é que dá, pode? Não dá, quando a gente foi tentar conversar com os caras falaram que a gente comia cocô, não tinha como, velho. Não dá pra tancar, velho. É, com o Matheus tinha espinha na testa. Cara doente, tá assim. Ele é unicórnio, ele é unicórnio. Come cocô. Tem como esquecer isso, eu tinha esquecido já, velho. Deixa eu estar na frente aí. Não, tem um cara aqui, ó. Eu tô na frente, será? Nem apareceu arma, mano. Nem apareceu arma, mano. Nem apareceu arma, nem apareceu arma, nem apareceu arma. Apareceu agora. Ele tá armado aqui? Vai pra cá, corre! Ah, Cleitinho, vai corre, Cleitinho. Não, não teve como correr. Fudeu! Mega S. Mega S. Calma. Ah, eu não tenho que finalizar. Ah, mano, esses caras aí, mano, me... Tomei um tiro só. Eu caí em cima, tinha uma coleção de 12, tá ligado? Cinco balas. Aquele tiro todo foi você que errou. Meu Deus, mano. Não, eu errei 5, acertei 0, entendeu? Ah, mano, Cleitinho é teoria, mano. Não, Cleitinho. Não, Cristiano tá tiro um do cara de doce aqui no meio. Precisa falar, errei, Matheus, errei os tiros. Tentei na perna, velho. Entendeu? Descut. Já tem sorte também, caiu e já tava com arma boa, mano. QBZ, Belry. Tá quieto, Twitch. Pelo amor de Deus. Por favor, Twitch. Vou tomar lá o seu Gardenalzinho, sei lá. Mano, é alguém de vocês que tá na minha live, mano. Tá aparecendo os olhinhos que tem uma pessoa. Twitch, se você tá transmitindo, a pessoa pode assistir, certo? Então, mano, foda-se, cara. Mas eu quero descobrir quem que é. Eu tô sendo observado e não sei qual que é a pessoa. É o Dunha. Caralho, mano, que tipo quando solta o dia pra soltar a lenda, ele não cala a boca, velho. Tem como tancar não, velho. É fora, Cleitinho, pelo amor de Deus, cara. Fica igual uma pessoa normal no lobby, cara. Pararam, velho. Fica batendo nos outros, bate aqui, ó. Filha da puta.
demorou pra caralho, minha charme. Demorou pra caralho, charme. Demorou um ano pra renderizar. Só tem dois aí, cara. Ah, não. Tem um squad. Não, tem um. Pera, não, pra poder jogar um bom padrão. Até renderiza agora a diferença. Até renderiza agora a diferença. Pra você, tira a minha. Ah, eu fui pra. Primeiro já bota nesse próprio de Japão aí. Primeiro já bota nesse próprio de Japão aí. Não tem armei? Eu já tô com. Não, tá. Optimizei 30 balinhas. Optimizei 30 aqui, mas... balinhas. Balinha suficiente. Vamos lutear rapidão aí e descer lá. Vamos lutear rapidão aí e descer lá. Bora. Lutear rapidão você vê. Rapidão você vê. Esperar aqui. Tô de boa, 90 munição já. Quer me dar um? Daí, ô baiano. É o que que BZ. Ah, tá trocado. Os cara tá. Ó, tem M4 aqui, ó. Pega aqui. Bora. Lata. Lata. Bora. Prata de base, base. Eu não sei se tá aqui pra esquerda. Eu não sei se tá aqui pra esquerda. Eu tinha dois. Tá no lobby. Foi de lobby. Chula 3 aqui dentro, baixa. Chula 3 aqui dentro, baixa. Drop tá vindo fogo pra gente, hein? Drop tá vindo. Tô vendo. Dropa aí, meu chapa. Dropa aí, meu chapa. Ninguém quer empreendedor vertical? Empreendedor vertical. Opa! Opa! Bora lá. Bora lá. É meio longe, bro. Bom, que tá aqui. É longe, bro. Bom, tá na nossa cara aqui, na mano. Cara aqui. E vertical e 4x aqui. Vertical? Que é isso? Vertical? 4x eu quero. Eu só quero saber porque você. Tá meio na água. Meio na água. Tá na água, na verdade. Tá na água, na verdade.
tá lá no morrinho lá. Tá lá no morrinho lá. Tá lá no morrinho, lá nas casas. Tá lá no morrinho, lá nas casas. Caralho, morreu quase ninguém, velho. 75, caralho, velho. Caralho, velho. Já vi como vai ser, sabe? Ainda neblina? Brabo. E neblina, cuzão? Você tá pedindo neblina, não é? Não é o sarranque lá. Não, é sério, velho. É sério, velho. Tá vendo que tá tudo escuro, não? Acho que é de chuva, mas é de neblina. Eu só quero saber porque você tá esperando. Respeito. Daqui a pouco o brota, ué. Brota 1, brota 2, brota 3. Brota 2, brota 3. Tá aberto aqui, né? Tá aberto aqui. Caralho, meia hora de live, velho, tá mais difícil. Tá louco. Tem cara aqui? Tem cara aqui? Vindo pra cá? Vindo pra cá? E lá? Segura a esquerda. Não. Nossa! É louco, cara, desde o squad, velho. É, nossa, tá chegando. Tomou demais, tomou aqui na. Tá morreu que sei, velho, na moral. Olha no drop, é. Eu vi. Mais um, dá pra agachar daqui, ele vai arrumar a casa. Tem. Tá lá com os caras lá, Mega. Tô colando. Fudendo os caras tudo separado. Juarez e meu, 22. Caralho, que partida bosta. Ali quebrou o talento, cara. Eles estavam virando na porta. Verdade aqui. Eles estavam virando na porta. Fecha a leve aqui, eu estou. Você tá dando ghost, não sei não? Não, velho, só